E aí, galera, tudo tranquilo? Vou dar uma dica aqui como é que a gente melhora a nossa pestana, tá? Eu tô com a guitarra em mãos aqui, mas obviamente que serve pro violão também. Tudo jóia? São dicas bem simples, tá? A primeira delas, tá? É a postura da mão esquerda em si. O polegar que vai dar a força para você gerar a pestana, eu vou tentar aproximar na câmera. Nós temos as falanges do dedo e a gente vai tentar encostar essa falange aqui, o polegar nessa falange, logicamente, do lado de trás do braço. Eu tô até com uma cadeira para girar aqui para vocês repararem. O meu polegar, tá? Ele vai entre, né, o centro do braço e a parte de baixo do centro. Ok? Bem firme na altura, como eu falei, dessa dobra. A dica mais importante é fazer o quê? Temos as duas falanges. Eu não vou encostar essa falange aqui no canto inferior do braço. Eu encosto esse centro aqui, ó. Tá vendo? Esse centro aqui. De forma que o dedo não se dobre. Porque o importante é a gente treinar para que ele não dobre, tá? Certo? E outra coisa, eu começo treinando só com o indicador, tá? Sem montar a pestana, sem montar os demais acordes. E se possível, tá? A partir da casa 5 no instrumento. Aí você deve estar se perguntando, por que na casa 5? Sendo que, por exemplo, o primeiro acorde que nos aparece é um Fá maior. Primeiro, porque aqui a corda ela fica muito alta e você tem que exercer muito esforço da mão. Justamente você que é um iniciante, certo? Então, para iniciar mesmo, para começar a pestana, para começar a acertar a pestana, eu falo para todos os alunos isso, sejam presenciais ou online. Comece na casa 5 e deem uma, façam dessa forma com essas pequenas dicas que eu acabei de mostrar, tá? Uma maneira de você não dobrar o dedo assim, ó. Dobrar, tá? No braço do instrumento. E para isso, como eu falei, a parte inferior do instrumento, você vai deixar esse centro aqui da falange e não a dobra, porque senão, se você dobrar, você vai fazer esse processo aqui, ó. Tá vendo? E o polegar, portanto, que vai ficar no centro aqui, ó. Aí ele sim, na dobrinha dos dedos aqui entre as falanges, tudo bem? Sendo que o polegar vai ficar do meio do braço para baixo. Nós chamamos de tensor, um ferro que fica no centro do braço aqui, dentro do braço. Do meio do tensor para baixo, polegar esticado, nunca nessa posição, sempre esticado. Tenta seguir essas regrinhas aí, que já vai ajudar e muito, tá? A você fazer a pestana. E depois você vai acrescentando dedo a dedo. Para tirar um som de qualidade, beleza? Uma dica rápida aí, então, como melhorar a sua pestana.